Fala galera do canal Dante Silva Filho da Terra. Hoje vamos começar a noite aqui com os amigos, né? Um churrasquinho, fogão, fogo de chão. A lua já tá saindo lá bonita demais. Bora aí com os amigos aí aproveitar um pouquinho da noite, né galera? Fala doutor Theo, o que você tá achando de Minas Gerais aí, Theo? Coisa linda, bom demais, né? Eu vou dar o meu mínimo. Vou fazer o mínimo possível. E aí, você faz. Chegando mais um carro dos amigos, o cachorrinho tá aqui. Isso aí, galera, ó, uma noite bonita demais. Top. Em Minas Gerais a gente tem essas vantagens aí, gente. Finalzinho de tarde, os amigos tá chamando, sempre à noite aí pra tá esquentando um fogo e tal, trocar umas ideias, bater os papos, aproveitar a noite, né? Chegando mais amigos ali. É isso aí, gente. Essa é a nossa Minas Gerais, Santo Antônio do Rio Grande.